Ei, o que está a fazer aqui? Olá, Dick. Cabo? Sargento? Está bem. Até logo, Cabo St. John. Disse-me que ele era um dos nossos melhores condutores. Se o deixar escapar, não o voltará a apanhar. Isso é o que vamos ver. St. John termina. Lobos infectados já! Por onde? Ora, aqui está. Coronel, já o encontrei. Ah, vá lá! Não me vais facilitar a vida, pois não? Filho da puta! Yeah.
da moto! Vou apanhar! Escapar, Nick! Como é que isso vai, amigo, é? Parece que estás a ter um dia caótico, não é? Mesmo como gostas. Não me apanharão vivo. Bem, acho que já o fiz. Mas a mim tanto me faz. Pode ser vivo ou morto. Malditos anarquistas. Coronel, apanhei. Estou a transmitir as coordenadas. Bom trabalho, cão. Yeah. Não me deixes aqui! Não me deixes! Espera! Não podes deixar!